O rapaz de 33 anos, conhecido pelo apelido de Boca Negra, morador do residencial Tuiuti, foi preso em flagrante nesta quinta-feira, acusado de tráfico de drogas no bairro. Sidney Pereira foi abordado na rua Rio Itajaí e, na casa onde ele mora, os policiais da equipe Choque Motos da APM de Maringá encontraram drogas, dinheiro e produtos de procedência duvidosa. Tudo que tiver lá é meu. Só isso tem declarar. Minha mulher, meu filho, não tem nada a ver. Os policiais aprenderam algumas pedras de crack prontas para o consumo e outras que, depois de preparadas, poderiam render até 300 unidades. Pequenas porções de maconha e 114 reais em dinheiro. Entre as cédulas, uma que estava sendo usada para o consumo de cocaína. Sou Seria tudo para consumo? Para consumo. E os outros objetos aprendidos. Não tem conhecimento de nada. O acusado, de acordo com a polícia, é um velho conhecido e já conta com várias passagens. Sidney já chegou a ficar 12 anos preso, acusado de roubo e homicídio. O irmão e a mãe do rapaz também estão presos na delegacia de Maringá. A senhora foi a última a ser detida tentando passar com drogas em um dia de visita na cadeia.